mira! Perdendo Bravo. Inimigo pegou um Bravo. Derrubado. Pegando o Alfa. Avião espião inimigo chegando. A gente pegou o Alfa. Perdendo o Alfa. Pegando Bravo. O inimigo pegou o Alfa. Tá segurando o Alfa. B assegurado. Lançando com. Pegando o Alfa. Perdendo o Bravo. Comunicação plantada. O inimigo tem B. Avião tem um hostil estabelecido acima. Pegando A. Assegurando B. Peguem os objetivos. Ativando mina de gás. Pegando A. O inimigo pegou Charlie. Alfa assegurado. Tá morto. Mobilizando máquina da morte. Máquina da morte disponível. Objetivo é nosso.
Avião espião inimigo chegando. A gente perdeu o Bravo. Ativado. Máquina da morte inimiga eliminada. Comunicação ativada. Hostil abatido. Um abatido. Tenta sentinela hostil ativa. Lançando. Perdendo Bravo. A gente tá na frente. Torreta sentinela eliminada. Avião espião inimigo chegando. Alvo abatido. Avião espião hostil estabelecido acima. DGCR pronto para mobilização. Máquina da morte pronta. Máquina da morte, abrindo fogo. Perdendo Bravo. Objetivos da missão à frente. E então começa. A hora vai cair.